Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Gurias, vocês sabem que eu amo cuidar do meu cabelo, né? E um dos meus tratamentos prediletos é usar óleos naturais nos meus fios. E entre essas minhas pesquisas aí por tratamento de cabelo e coisa arada, eu encontrei o óleo de abacate. E, gente, o óleo de abacate é uma explosão nos nossos fios. O que que ele faz no nosso cabelo é assim, ó, incrível. Eu não sei nem descrever. Você vai ter que fazer e testar para me contar. O óleo de abacate é um super hidratante para cabelo seco, quebradiço, ressecado, pós-coloração. Gente, ele é maravilhoso. Ele é um hidratante assim, ó, fantástico para manter o nosso cabelo saudável. Além disso, o óleo de abacate contém nutrientes pro nosso couro cabeludo, fazendo com que o nosso cabelo cresça fortemente e saudável. Então, ele vai estimular o crescimento dos fios. Maravilhoso, né? É super fácil. Mostrei agora para vocês como que se faz a maneira caseira de fazer o óleo de abacate, mas também é encontrado aí nas lojas de produtos naturais, tá bom? Um beijo e vamos à receita. Então, a gente vai precisar de um abacate bem maduro. Esse que eu consegui, ele é menorzinho, tá? Ele é pequenininho. O ideal seria que fosse um abacate bem grande, porque o óleo ele não vai estragar, tá? Então, a gente vai amassar o abacate. O abacate, ele tem ricas propriedades em restauração. Então, ele proporciona mais brilho, maciez ao cabelo, hidrata, restaura e conserva os fios. O abacate é maravilhoso, gente. Coloquei um papel toalha aqui para não fazer muita sujeira. Então, depois que o abacate estiver bem amassadinho, a gente vai precisar de um potinho de vidro, tá? Por que vidro? Porque a gente vai levar em banho-maria. Então, tem que ser um potinho de vidro para conservar. Então, o próximo passo é acrescentar azeite de oliva extra virgem. Gente, prestem atenção na embalagem se tiver escrito extra virgem. Não pode ser o azeite normal e nenhum outro que não seja o extra virgem, tá bom? Então, aproximadamente 6 colheres a gente vai acrescentar nisso daqui. Porque a quantidade do azeite de oliva vai depender do tamanho do teu abacate, sabe? Mas é aproximadamente 6 colheres. Eu vou colocar 6 colheres aqui dentro. O azeite de oliva, ele nutre e repara o couro cabeludo, promove o crescimento dos fios, evita a queda e fecha as pontinhas duplas. Quando a água começar a levantar a fervura, a gente coloca o potinho com a nossa abacate e o azeite aqui dentro e vai olhando, porque ele vai derretendo, né? Vai virando tipo um óleo mesmo. Então passaram mais ou menos 20 minutos e ele vira assim, ó, tipo uma papinha. Quando ele estiver assim, bem líquido, já dá para retirar, tá? Depende da potência do teu fogão. Tem gente que demora meia hora, 40 minutos, uma hora. Aqui em 20 minutos ele já ficou bem líquido. No próximo passo, a gente vai coar para tirar o óleo do abacate, tá? Pode utilizar um lencinho, uma toalha. Eu vou utilizar um coador de café. Para mim, eu acho que é mais fácil, que facilita. Então, eu vou colocar aqui e vou colocar todo essa misturinha que tava lá em banho-maria aqui dentro do café. A gente já vai perceber que vai sair bastante água, que na verdade é um óleo, né? E esse óleo, ele é muito potente. Faça um teste na casa de vocês. E não é pouco óleo que sai não, viu? Ó. Prontinho, vai ser usado bem pouquinho desse líquido, então ele vai durar bastante. Depois disso, pode armazenar na geladeira, ok? Então aqui está a minha explosão de tratamento, explosão de hidratação pro meu cabelo. E, gente, a forma como eu uso normalmente é por umectação. Então eu gosto de aplicar no meu cabelo quando o cabelo tá seco, assim, tipo, eu aplico um pouquinho, mas é bem pouquinho mesmo, sabe? Tu coloca umas gotinhas na mão, faz assim e passa em todo o cabelo. E eu deixo em torno de 40 minutos a uma hora. Às vezes eu aplico antes de dormir e retiro de manhã cedo, e eu acho ainda melhor quando eu faço isso. Não sei se é coisa da minha cabeça, mas eu acho que ele fica ainda mais bonito quando eu deixo uma noite inteira no meu cabelo. Também pode ser adicionado algumas gotinhas desse óleo no shampoo, tá? Mas bem pouquinho para não dar oleosidade, tá? Essa dica de adicionar no shampoo é legal para quem tem o cabelo muito, muito seco. Ou então com descoloração. Vocês vão ver um resultado muito bom. E, gente, isso daqui dura muito tempo. Porque eu vou mostrar pra vocês. É muito pouquinho que se usa mesmo, ó. Tu pega o dedinho aqui, aí tu faz assim nas mãos e tu vai aplicando no cabelo.
Vocês vão ver que é maravilhoso. Eu espero que vocês façam aí na casa de vocês. Que deixem aqui nos comentários o que vocês acharam, tá bom? Não esquece de deixar o likezinho no vídeo. E também te inscreve no canal, que a gente tem vídeo segunda, quarta e sexta. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!